Em água, né? Isso aqui tá um lixo. Só borracha. Não podia ainda jogar deveria estar fazendo pisto. Passar a capa por cima é fácil. A pista já tá bem buraco? Já? Sim, já tá bem buraco. Tá. Vou mostrar daqui a pouco. Ali já abriu, já tamparam e já tá abrindo de novo. Vou lhe mostrar daqui a pouco. Vou mostrar os que já tamparam e vou lhe mostrar que já tá abrindo. Ah. Isso é uma barragem que estão fazendo aí? Ah. Aqui é buraco. Deixa o governador ver isso. Buraco. Cadê você, seu governador? Você diz que é a pista está toda em ódio aí. Aí. O paciente já está morrendo, quando chega em João Pessoa, chega envelopado. Dor de coluna, até a bexiga. É mesmo que coluna danada. Eita, açudão aí, ó. Vai sangrar. Passando lá na pedreira. Existe carro pesado. Isso é a pista mal feita. A pedreira aqui, o buraco tem lá na frente também. A pedreira aqui, ó, tem buraco ali. É mesmo? É serviço mal feito mesmo. É. Tem buraco. Pouca coisa, né, Marcelo? Só cobriu ali, passou a máquina voltada. Eita, Camila, ó. É serviço mal feito mesmo.
Isso é aquele momento de Gustavo Lima, né? E artistas para se Amigo, apresentarem durante as festas de São João. Durante essa polêmica, o nome do sertanejo Gustavo Lima foi um dos mais citados, já que o cachê do artista ultrapassa o valor de $1 milhão. 1 milhão. 1 milhão de Olha reais. aí, fui cirúrgico. Na Paraíba, o Tribunal de Contas do Estado, TCE-PB, foi prorrogado. De acordo com o presidente, o conselheiro Fernando Catão, ele informou o seguinte: segundo Fernando Catão, o procurado por moradores da cidade de Ouro Velho, que se queixaram sobre as contratações de artistas por parte da prefeitura, já que Achei aí no Rio. o valor exorbitante Viu, Gurinha? Eu de Gurinha aí. de Ouro Velho vai gastar 547 mil. Ai, Gurinha, tá com cheia. 2 dias de festa em São João. Mima Construções, tá afim de construir e reformar, mima aí. Quer comer uma quentinha aí, olha? R$1. A casa do meu amigo ali, Bomba. A casa do Vigolino. Minimizar esses gastos para que haja prioridade em outras áreas. Nosso sertão deve ser preservado, mas devemos ter parceria com o Tribunal de Contas do Estado da Paraíba, né? Você gastar daquilo que é a realidade da cidade, logicamente que o Tribunal de Contas teria que bater em cima, não tem como. Você pega uma cidade pequena que tem ali 3 quartos de habitantes, quando você vai ficar 800 milhões, eu acho o seguinte, há 2 dias, eu acho o seguinte, o Tribunal de Contas tem que estar se metendo nisso. O Tribunal de Contas tem que fazer o seguinte, depois quando bater aqui, eu vou analisar. O prefeito pode gastar. Agora, pode ser imoral. Eu acho que uma cidade pequena contratar um Estado, por exemplo, é uma coisa imoral, porém é legal. Eu acho que o Tribunal de Contas não tem que dizer, prefeito, não gasta com isso. Tudo bem. Eu acho que o Tribunal de Contas tem que esperar quando bater a conta do prefeito lá, as contas, ele dá o parecer. Não, fica acompanhado. É, buscar ela. A prerrogativa do Tribunal de Contas é julgar as contas e também fiscalizar as contas. Bem longínquo. Ele está fazendo mais fiscalização. Tem sido o Ministério Público. Tem a E assim, eu nesse em relação às prefeituras. Ela vai um dia sim, um dia não. Do Tribunal de Contas, além do julgamento das contas, também a fiscalização dessas contas, né? Então, há sim a prerrogativa para isso. Talvez hoje a gente se acostumou Já abrindo aqui, ó. com diretamente o Aqui, Ministério Vitor, Público fazendo esse trabalho Ei. pelo Tribunal de Contas, o Tribunal de Contas mais Ficha nova, nem namorada foi. fiscalizando. E essa ausência nos últimos anos, o Tribunal de Contas já nas prefeituras de fato fazendo fiscalização, mas evidentemente tem sido o próprio Ministério Público. Aí quando isso acontece, a gente acha estranho. Mas não é. É fato a prerrogativa do Tribunal de Contas, além do julgamento, fiscalização até de bem. Mas para fazer uma fiscalização é preciso que o evento tenha acontecido. Você concorda comigo? Não, concordo. O que é que o Tribunal de Contas está fazendo, na minha opinião? Não, aí ele está orientando. Se antecipando. Aí ele está orientando. Orientando. Peraí, não. Deixa eu fazer o meu parecer. Você vai analisar. Até porque. Até porque, se o Tribunal de Contas entender que as contas de Carlos Monteiro, prefeito Sertãozinho, está irregular, ele vai fazer o quê? Dar um parecer pela reprovação. Mas quem é que vai dizer se as contas estão certo ou errada? Quem é? A Câmara. É a Câmara que vai dizer.
que pode ser jogado nisso. Pois é. E pronto, sempre o submergimento conhecimento da lei orgânica do município para poder jogar. Mais educadas e as pessoas mais espertos sobre esses parecer para poder fundamentar o meus amigos e conheço muitos irmãos que tem até familiares aí eu quero dizer que na minha opinião para representar o É de frente ao mercado de Luciana, né? É. Já sai lá. Quando chegar na parte de baixo aí, nós dá um cavalo de pau na frente do local. É o lameiro. Ah, outra é. Dá um cavalo de pau. Pode dar um cavalo de pau? Pode dar um cavalo de pau? Aonde? Agora sim, agora. Treina os pais. Sim, você Tava certo o quê? Dá um cavalo de pau? deixa na rodeio da Santa Paz. Aí ele apaixonou. Já sai lá. Vai dar um cavalo de pau. Dá um cavalo de pau agora. Contato 278-392, eu disse. Não, você não é disso, não. Você é da igreja. Graças a Deus. Vamos chuva. Eita, sai do meio da linha. Olha os galinhos pedindo, filho. A igrejinha aí, ó. Fortalece as unhas, auxilia no emagrecimento, regula o intestino, fibras e evita a saciedade, contribui para o praticamente.